Poeta popular, pela irreverência dos seus versos, tal se deve a um comportamento irrequieto, promíscuo, aventureiro e polêmico. É conhecido na cultura popular pelas anedotas e por ser um improvisador, tornando-se vítima de sua própria fama. Foi muito apreciado na época pela graça mordente dos epigramas. Eis alguns. Para curar febres podres, um doutor se foi chamar. Que, feitas as cerimônias, começou a receitar. A cada penada sua, o enfermo arrancava um ai. Não se assuste, diz o galeno, que ainda desta se não vai. Ah, senhor, torna o coitado, como quem seu fado espreita, da moléstia não me assusta, assusto-me da receita. Uma parte frágil da sua lírica está nos poemas que apresentam ritmos e imagens fáceis, poesia declamatória de circunstância, feita para impressionar os ouvintes com truques de retórica e linguagem grosseira. Este é um preço pago por Bocage para ser um poeta que saiu dos salões. E levou a poesia para as ruas, ajudando inclusive a criar um público urbano e popular. Para o conhecimento deste tipo de poesia, consulte a Antologia de Poesia Portuguesa Erótica e Satírica, organizada por Natália Correia.